O governo do meu esposo Bolsonaro tem trabalhado com seriedade em políticas voltadas para a comunidade surda. O MEC e o Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos têm realizado uma série de entregas para as pessoas com deficiência e também para as pessoas surdas. Agora sempre tem um intérprete de Libras ao lado do presidente para que todas as pessoas saibam o que ele diz e o que está sendo feito. Também foi aberto um edital para a contratação de intérprete do Ministério das Comunicações para apoiar a acessibilidade no governo. O governo tem ofertado curso de Libras para servidores conhecerem a cultura surda. Além disso, pela primeira vez, tivemos uma secretária surda e uma diretora surda trabalhando em cargos de alto escalão em um governo.